Quer mandar em mim, vou sair, vou sair. Ninguém vai impedir, vou sair, vou sair. Quer mandar em mim, vou sair, vou sair. Ninguém vai impedir, vou sair, vou sair. Voltamos, galera! E agora é hora daquele jogo que vocês de casa gostam muito de curtir. Afinal, juntando palavras, a gente vai formar essa música. E afinal, você sabe qual é a música? Mas não sou eu que vou comandar isso não. Quem comanda é o meu amigo Marco Silva. Diga aí, Marcão. É isso aí, Gilberto. Estamos no início aqui, é o nosso game musical, né? Hoje, mais do que nunca, com a banda A Patroa e com a banda Flor Serena. É isso aí. E você já sabe, né? Como é a brincadeira do nosso game musical. Você sabe? Eu sei. Você sabe? Pois, eu vou explicar. O nosso game musical se compõe de 4 músicas, tá certo? 4 músicas e 5 palavras. Eu vou falar uma palavra e você vai ter que adivinhar qual é a música, certo? Certinho. Tá explicado? É isso aí. Então, hoje a banda homenageada é a banda Magníficos. Vocês já cantaram com a banda Magníficos, já fizeram alguma participação? Já dividimos palmas. Não precisa nem perguntar se conhece ou não a banda, né? Então, vamos lá para a nossa brincadeira? Vamos nessa. E deixa eu explicar, antes de mais nada, deixa eu explicar que se não ganhar o prêmio, né, o prêmio fica para o apresentador que vos fala. Você quer a carta. Se você não ganhar, quem ganha a carta. Certo. Eu gostaria que vocês cantassem uma música da banda Magníficos. Momento de amor, Amor, quero com você momentos eternos de amor e prazer. Se você me ama, me leva pra cama, acende essa chama de amor e querer. Só nós dois em nosso ninho. E você de casa, tá torcendo pra quem? Pra Patroa ou pra Flor Serena? Vamos lá? Vamos pra brincadeira? Vamos nessa. Vamos nessa. Vamos pro pau ímpar pra ver quem que vai começar. Pá. A não ser que ele seja... Ganhei. 4 é pá. Pronto, vamos lá? Dá início? Vamos. A primeira palavra. Difícil. Difícil. Flor Serena. Difícil, sonhos. Difícil sonhar. Difícil, sonhos, emoção. Difícil, sonhos, ternura. Som de ternura tá na ponta da língua, mas não vem não. Sonho de ternura, sonho de não. Difícil, sonhos, emoção, ternura, calada. Apaixonada, Sofro calada. Tudo fica mais difícil sem você. Apaixonada, sofro calada. Vamos embora. Tudo fica mais difícil sem você. Mais uma música. E vamos com a primeira palavra. Com a banda Flor Serena. Ninho. Só nós dois em nosso ninho, testemunhas para quê? Nossos corpos coladinhos, Suadinho de prazer, amor. Me leva, faz de mim o que quiser. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é ser tua mulher. Rapaz, acertou de primeira Flor Serena. Que é isso como é bom o forró, né? Todo mundo conhece todo mundo. Vamos, então, para a terceira música. A banda Patroa. Primeira palavra. Lençóis. Lençóis. Flor Serena. Cama. Os lençóis de nossa cama. Poxa, parece que a melodia parece que é do nosso ninho. Os lençóis da nossa cama, poxa. É isso aí, mais ou menos isso. Banda Patroa. Lençóis. Cama. Depende. Depende. Eu sei qual é. Depende. Não depende de nós, não, viu? Não, depende não, de nós. Bandas Flor Serena. Vá. Lençóis, cama, depende, amor. Poxa, o amor depende do lençóis. Os lençóis de nossa cama, testemunhas para que não é a música. Pronto, a banda Patroa agora.
lençóis, cama, depende, amor, tortura. Essa já foi. A banda, a música é Só Depende de Nós. Só depende de nós. Pega fogo os lençóis. Eita, coisa boa. Estamos na cama. O amor é nós. Só depende de nós. Empate. Quase ganhei, não ganhei não? É isso aí. Empate 1-1, hein? Vamos desempatar agora. Vamos nessa. Inicia com a banda Flor Serena, não é isso? Vamos lá. Primeira palavra, coração. Poxa, magnífico coração. Coração, a banda patroa agora. Relógio. Coração, relógio. Os ponteiros do relógio a cada segundo tiram minha paz. Flor Serena. Coração, relógio, incendeia. Incendeia nossos corações, o relógio da paixão. Incendeia os relógios. Banda patroa. Coração, relógio, incendeia, chiclete. É. A minha paixão virou chiclete. Dizendo com você, o meu coração virou tiete. Dizendo com você. Ah, essa paixão virou chiclete e grudou em você, o meu coração. Virou tiete. É isso aí, gente. O nosso game musical hoje, com as mulheres aqui representando, né? A banda patroa matou a pau aqui. Mais ou menos. Infelizmente, meu irmão. Ela ganha um brinde aqui, o nosso brinde, né? Que coisa maravilhosa, né? Tá entregando Nossa. o brinde a uma mulher. Me desculpe. Oh, obrigada. É isso aí, gente. Finalizando o nosso game musical. E eu passo a bola para você, meu amigo Gilberto Romano. Olha que pelo visto a galera da Magníficos lá tá amando a patroa. Curte a Magnífica há muito tempo. Ah, sou fãzaça, adoro Magníficos. Essa galera do Forró das Antigas a gente consome bastante. Desde pequenininha, né? Não, eu era um bebezinho, né? Você Eu já também. era adolescente. Não, eu era um neném. Agora, como ela ganhou um brinde, né, Marcos? Ela tem que dividir, compartilhar com a gente. Perfeitamente. Tem que compartilhar, claro. Se vocês cantarem a música da patroa, quem sabe, né? Você vai ter que dar uma aula pra gente aqui, pra gente Verdade. interagir assim, com aquela voz bonitona lá do Marcos, né? Minha voz cantando é um fiasco. Mas agradecendo a presença de vocês aqui, né? Vamos deixar o contato para shows, né? Quem quiser contratar a Banda Patroa, como é que faz? Banda Patroa 719-9904-2413. E para seguir nas redes sociais? @Banda A Patroa, todo mundo conectado lá. Ok. E Flor Serena? Flor Serena, para ligar para 719-9974-1677 e no Instagram é @Flor Serena Oficial. Aí você acha, então Verlando Gomes lá, que eu também futuco lá e direciono os vendedores, empresários. Dá um oi lá na minha página. Mas Marcão, eu tô querendo ouvir uma música, os dois cantando juntos. Você concorda comigo? Perfeitamente. Seria bacana, né? Cantar. Vamos? Aquele clima, forrozinho tá naquele gostoso. clima. Que não pode faltar. Já estamos no clima, né? Do São João, né? Esse clima gostoso, maravilhoso. Estou sentindo até o cheiro da canjica e do milho verde. Ah, coisa boa. Vamos lá. E não esqueçam de seguir a gente nas nossas redes sociais. Estamos lá no Instagram, @Som de Papo, e também estamos no nosso Facebook. Contatos para você que quer participar do nosso programa, você que é fã desses artistas, participe, interaja com a gente. É Som de Papo na TV. Vamos nessa! Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. A patroa! Eu só quero um amor. Vai! Que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre meu viver. Mas um xodó. Um xodó pra mim, do
do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Salve Dominguinhos. Salve Gilberto Gil. Salve Flor Salve Serena. Anastácia. Salve a patroa. Salve Tchau, galera. Sorocaba. Até a próxima. Tchau, gente.